Fala galera, aqui quem fala é o Matheus. E estamos aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo aqui a gente vai estar fazendo uma coisa que é tipo... Acho que todo mundo já sabe o que é isso, mas... Aí pessoal, tem esse marshmallow aqui, ó. Cara, a gente vai botar ele no micro-ondas, velho. E você já sabe o que acontece quando bota o marshmallow no micro-ondas, né? E é isso que eu vou fazer. Então pessoal, vou ali botar um marshmallow no micro-ondas e daí quando estiver pronto eu mostro pra vocês, tá? Então... E bom pessoal, esse aqui foi o resultado do nosso experimento. Pera aí. Virou marshmallowzão, velho. Lembra do tamanho original dele, velho? Tá pegando fogo. E... cheirinho tá bom. Torradinho. E vou estar experimentando aqui, né? 3, 2, 1. É gostoso. Meio torrado. Ficou anime azul. Mas na minha opinião, o marshmallow fica mais gostoso assim. Fica mais, sabe, mais doce, mais crocante. Mas a única coisa de ruim é que ele fica tipo meio queimado, ele tem um gosto meio queimadinho assim. Aí vocês têm que botar 30 segundos, tá, pra ele ficar assim. Bem gostoso. Nossa, velho. Faço isso em casa, é muito bom. Cara, eu nem sabia que dá pra acontecer isso. Deu descobri, na verdade nem descobri em vídeos. Foi um amigo meu que falou que, tipo, se botar marshmallow ali, acontece isso. Nossa, velho. Muito bom. Aí, o nome do meu amigo, ele tem um canal também, tá? O nome do meu amigo Diogo. Ele tem um canal que é The Virus Clash, eu acho. Não sei se ele mudou de nome, mas eu acho que é isso aí. The Virus Clash, hein? Inscrevam lá e deixem um like no vídeo dele. Ah, e também inscrevam no meu e deixem um like, hein? Então, pessoal, esse é o vídeo. Opa! Esse é o vídeo. É só um vídeo passatempo, sabe? Só pra passar o tempo, assim. Porque senão eu fico sem postar vídeo e daí fica ruim, né? E, bom, é gostoso o marshmallow e... e quando eu puder... Eu tenho um baú do lendário nas missões, mano. E quando eu puder abrir ele, tipo, ele tiver, tipo, pra abrir, daí eu abro com você, eu faço um vídeo e abro com você, tá? Nossa, tomara que venha a lendária que eu quero, cara. Eu sei que parece meio idiota, mas eu quero tronco, velho. Porque, tipo, tem uns decks do satanás lá, tipo, de tronco, velho. Tipo, sabe que tem uns decks de X-besta com tronco? Que precisa de tronco, cara. E que é muito apelão, velho. Quando eu pego uns caras com esse deck, eu sempre perdo, velho. Daí eu quero tronco. Mas se vem aquele mágico também é bom pra caramba. Então... Bom, pessoal, esse é o vídeo. E falou!